Obrigada. É, vamos, 3 minutinhos para cada um? Pode ser? Pra... Nem, acho que só vou tocar de alguns pontos que eu acho que eu tenho condições de responder. Eu acho que alguns pontos as outras pessoas na mesa podem falar com mais propriedade. Assim. Essa questão que a Luciana levantou, né, que é do se existe uma possibilidade de trazer uma nova discussão para aqueles casos em que foram judicializados, já tiveram o trânsito em julgado, por exemplo. Essa é uma incógnita que eu também tenho e que eu, na primeira reunião que nós tivemos para discussão, eu também coloquei para a gente tentar debater e tentar chegar num entendimento. Assim. Eu acho que isso vai depender do caso a caso, né, que vai ter que ser analisado. Mas, por exemplo, se o trânsito em julgado ele já tem um tempo, né, decorrido, eu acho que não impede a apreciação de outro pedido, outro direito. Né? Então, se o trânsito em julgado, por exemplo, tem mais de 5 anos, não impede que o não cumprimento, por exemplo, não tenha apreciação de um direito de uso capião, por exemplo. Né? Se não houve cumprimento da sentença, por que não pediu reconhecimento do uso capião? Então, eu acho que isso vai depender muito de caso a caso. De todo modo, a questão é que a lei abre a possibilidade de uma nova perspectiva de olhar para a situação da ocupação. Então, de repente, até uma alegação de que houve essa alteração na lei e que agora é possível fazer a regularização, talvez abra a possibilidade de um desfecho diferente, até porque é muito comum, por exemplo, ação civil pública movida pelo Ministério Público pedindo remoção, mas que está ali aguardando esse cumprimento há muitos anos. Né? Então, talvez seja possível pedir a mediação para tentar um desfecho diferente nesse tipo de caso. Sobre essa questão que o Alexandre levantou, né, sobre a contextualização dessa lei, que eu acho que é primordial, né, então acho que isso, eu acho que foi isso que o Nelson fez muito bem no começo, né, trazendo isso como, um alerta, né, precisamos estar atento no contexto da elaboração dessa lei, a forma como ela foi feita. No entanto, assim, não é da gente comemorar a criação da lei, não é isso, né? No entanto, a gente vê com uma certa possibilidade questões que para a gente estavam um pouco enterradas, né? Por exemplo, pedido de concessão de uso em áreas municipais onde a ocupação era posterior a 2001, não tinha nem discussão. Né, olha, não vamos regularizar essa área. E tipo, de 2001 para cá, poxa, a gente já tem um lapso temporal considerável. Né? Então, não é exatamente para a gente comemorar, mas traz novas possibilidades. Né? E como todo mundo veio trazendo, é de que forma que a gente pode instrumentalizar isso, mas reforçando que, de fato, a gente vai ter um processo de enfrentamento pesado com o judiciário e com as prefeituras. Né? Não acho que vai ser tranquilo, porque foi exatamente o que você colocou. A prefeitura aqui de São Paulo, por exemplo, já tem colocado como preocupação os precedentes. Para eles, a regularização, o reconhecimento de direito em uma ocupação vira uma pedra no sapato, porque isso faz com que todo mundo queira ter o direito reconhecido também. Né? Então, por isso, a prefeitura, por exemplo, finca o pé em alguns casos grandes que nós temos, onde é possível ela aplicar alguns instrumentos para encerrar o conflito, mas que ela meio que resiste para não criar o precedente. Né? Bom, são várias questões, né? Não vai ser possível entrar em todas, só vou enfatizar algumas coisas. Primeiro, assim, mais dos instrumentos, o da legitimação fundiária, né, que
está sendo sempre muito discutido. Só queria, assim, para a gente refletir, que quando se coloca aqui que ela vai se constituir em forma originária de direito real de propriedade, ela não está falando em moradia, né? Ela está falando toda a possibilidade de ser uma área que tenha uma destinação urbana, né? Então, eu posso interpretar que se for para moradia, vai para os 5 anos. Né? Se for para comércio, pode ser menos. Né? Eu posso fazer essa interpretação, muito claro, já que tem justamente por similaridade, né, já para moradia, todas essas legitimações de posse, o capião, o coen, papabá, babá. Né? Enfim, é uma questão para a gente discutir, porque, na verdade, aqui não está se falando de moradia, legitimação fundiária, está falando de destinação urbana, que pode ser até aí um estacionamento, né, para caminhão, né, conforme for o caso aí dentro de um núcleo informal, que existe. Né. Então, a gente precisa... eu concordo que esse é um ponto que a gente precisa aprofundar melhor, qual que vai ser a nossa narrativa sobre essa questão temporal, né, se vamos defender que não é 5 anos, né, nós vamos ter que estar bem preparados para isso, né, porque vai ser muito fácil defender que seja 5 anos, né, até porque fomos nós que construímos esse prazo, né, assim, então vai ter que ter aí uma, mas eu acho que a gente tem que enfrentar isso. Com relação à mediação, eu também acho que chama atenção que necessariamente não precisa ser a prefeitura, né? Está falando que os municípios têm que criar espaços de mediação. Eu acho que tem que ser mais amplo, né, do que ser um núcleozinho da secretaria lá de negócio jurídico, da própria secretaria de habitação do município. A gente tem que pensar um pouco mais amplo. Por exemplo, apesar dos pesares, né, será que não tem que ter uma composição junto com o legislativo nessa mediação, né, também ter representantes do legislativo numa comissão de mediação do municipal, que é o que está se propondo, né, porque só vai ficar então o gestor das secretarias, enfim, e a mediação ela tem que ter, eu acho, né, que nem é estratégico botar dentro de uma secretaria, porque a secretaria pode ser parte, né, e o mediador não pode ser parte da mediação. Né? Então, aí a gente começa a confundir os personagens, né, as funções. Então, a gente deveria também construir melhor o que a gente está querendo entender como uma mediação que foi colocada, né, que foi a gente, que essa parte foi a gente que colocou lá, né, de algum jeito. Essa perspectiva dessa mediação nos municípios. Também de forma específica, a questão que a Luciana trouxe aí do atestado, acho uma boa ideia, porque na verdade as pessoas já têm um atestado de pobreza, né? Até para mim, porque a defensoria, a princípio, tem a declaração de que ele é, né, está naquela condição. Então isso acho que não é tão absurdo, né, pensar uma autodeclaração mais coletiva, né, numa perspectiva aí dessas áreas que são informais para fins. Agora, eu acho que não teria que vincular só a renda. Eu me preocupo um pouco essa questão da gente vincular só a renda. Acho que teria que ter uma característica mais do território. Exatamente. Né? Porque senão a gente entra numa outra lógica que não deve ser a nossa, né? Que tem que pensar na questão da vulnerabilidade, né, das pessoas que estão nesses territórios. E aí é um outro ponto também rápido, essa questão das ex, né? Também a gente tem que aprofundar melhor, porque às vezes parece que às vezes virou um entrave, né? Ou tinha virado. Então, se for fazer a redução, precisa ter ex. Eu acho que a gente tem que pensar melhor por que é estratégico, né? As ex, era para proteger territórios, né? Ficar muito claro, é ter territórios com função social na cidade que tivesse justamente sendo protegidos, né? Nessa perspectiva do direito à cidade, do direito à moradia. Então, dessa questão que foi levantada da gentrificação, né, que você pode ter muitas melhoras no local, eu acho que é isso que todo mundo quer, né, que se transforme num bairro com qualidade de vida, né, com dignidade,
E você pode estar usando ainda, eu acho que a gente tem que pensar esse instrumento como uma forma de proteção desses territórios, mais do que as pessoas, né? Sendo muito sincero aqui. Então, eu acho que tem que estar ainda a gente conjugar melhor essa nossa estratégia da onde a gente vai colocando, né, as ex dentro dessa perspectiva da proteção desses territórios, que é o que a gente está falando aqui. Bom, e por último, essa questão, né, da teoria, acho que aqui foram colocados vários elementos, né? Eu queria acrescentar um que eu acho que também deve ser pensado, né, como elemento para desenvolver a teoria social da posse, que a gente trabalhou muito quando começou a discutir a questão da reforma urbana, desses conflitos, que é o estado de necessidade social, né? Que me parece que estaria tá vinculando com essa questão da boa-fé, da justiça dos documentos existentes, das provas, da realidade da vida, né, desses núcleos que foram sendo construídos. Me parece que a gente deveria desenvolver uma relação com o estado de necessidade social. E eu concordo, acho que a ideia da teoria social da posse, que a Luciana colocou, é desvincular, porque o Código Civil vinculou claramente a posse com a propriedade no 1196. Eu acho que a ideia, primeiro a gente construir a teoria para depois ir para o embate de revisar o Código, né? Então, revisitar os pensamentos, né, históricos de Hering, de Savigny, teoria subjetiva, teoria objetiva, mas construir essa ideia da teoria social, que eles não construíram porque eles eram burgueses, né? Não era essa a ideia deles quando eles estavam discutindo a questão da posse. E, então, eu acho que é nessa linha, e aí a dimensão social da posse é que vai trazer a perspectiva também de construir um princípio basilar dessa teoria, que é a da função social da posse, que tem elementos da própria função social da propriedade, mas na verdade a gente está falando, né, não de propriedade, sim das situações fáticas já construídas, né? E necessariamente a posse social não é só para moradia, na verdade ela foi construída muito mais na perspectiva do trabalho, né, da questão da produção toda relacionada à reforma agrária, e nós temos aí um grande ministro, né, o Fachin, que tem a teoria da função social da posse, né, que foi por isso que todo mundo achou que ele ia ser um grande ministro, mas infelizmente isso não é o que está acontecendo. Bom, era isso. Obrigado. Bom, também são muitas questões, pouquíssimo tempo, mas eu acho que uma questão geral, assim, que dialoga um pouco com o que o Nelson falou e responde ao Alexandre, para cada uma desses avanços eu podia listar inúmeras perversidades e inúmeros retrocessos. Então, assim, de fato, acho que o esforço é muito mais de conseguir tirar dessa lei uma agenda positiva, porque ela está aí, senão a gente vai ficar, na verdade, a reboque, né? Então, assim, se de fato a gente não foi ouvido na produção da lei, que eu acho que é uma crítica muito pertinente e importante, a ideia é construir um discurso, né, um argumento um pouco mais uniforme e unificado, não só da defensoria, advocacias populares, mas dos movimentos, e criar um caldo que dê força a esses argumentos para que a gente possa, então, pautar essas questões. Se nós não fomos ouvidos antes, que sejamos, então, ouvidos agora, porque vem um longo processo agora de regulamentação, tanto no decreto federal, quanto nas leis que as prefeituras vão promulgar, nas revisões dos planos diretores, nos provimentos do Tribunal de Justiça, então que a gente possa se fazer ouvir agora, né? Então, a ideia, eu acho que é, de fato, mapear espaços estratégicos para diálogo. Então, eu acho que, né, aqui a gente já tem prefeitura, Tribunal de Justiça, o próprio CNJ, então, né, mapear esses espaços, que forma que a gente vai levar para tentar ser ouvido, se a gente vai judicializar em algumas questões, se a gente vai trabalhar com cartas abertas e abaixo assinados, enfim. Mas antes de mais nada, é de saber qual é o nosso argumento, porque eu acho que entre nós, né, entre nós eu digo, entre aqueles que defendem a moradia, ainda tem dúvidas e a gente ainda precisa construir. Quer dizer, que mediação é essa que a gente quer? Que baixa renda é essa que a gente vai defender? O que é urbanização sem obra? Quando ela é admissível, quando não é? Quando ela é, de fato, uma promoção da cidade-mercado? Então,
unificar um pouco esse discurso para que a gente possa avançar com mais força. Acho que essa é a ideia. E aí, com isso em mente, né, eu tento responder pelo menos algumas das perguntas, por exemplo, a titulação por listas. Né, eu acho que o discurso tem que ser exatamente que não é uma titulação de segunda classe, de que vamos então trabalhar ela como uma forma de fortalecimento da teoria da posse, né, afastando aquela ideia de justo título formal, e que ela pode ser um instrumento importante na inclusão e acesso da população à regularização fundiária, e que tem um valor jurídico. Então, desconstruir exatamente esse argumento, tendo o cuidado, né, que foi o que eu tentei pontuar aqui, de que lista é essa, qual o controle social, o que a gente vai pôr dentro para não fragilizar. Eu não estou desmeditando, eu sei que não. Mas no sentido de que, trabalhando na história do fixação e revezamento... Eu tenho certeza. A titulação por lista, ela justamente está prevendo essa história. Sim, mas assim como a titulação da posse sempre foi considerada como segunda classe em relação à propriedade. Então, eu acho que faz parte do nosso discurso desconstruir isso, porque ele vem, eu tenho certeza que não é o seu argumento, mas que vai ser o que vai vir do outro lado. Né? Então, quando o Nelson fala de que a lei foca na propriedade, não na posse, como é que a gente constrói um discurso que, pelo contrário, valoriza a posse com o que a gente tá dado aqui na lei, né, e não enfraquece? A mesma coisa da mediação, concordo, né? O que queremos com essas mediações? São só as prefeituras que vão fazer? E como que nos conflitos que envolvem a própria prefeitura ela vai atuar? Né? Em relação à questão de inibir as ocupações, você tem toda a razão. E aí, de novo, como é que a gente avança a partir de agora? Porque a promessa é que é um decreto de maldades, né, que vai criminalizar de fato as ocupações. Então, como é que a gente transforma esses argumentos numa estratégia de impedir esse tipo de coisa, ou pelo menos se posicionar publicamente, fortemente, contrariamente a essa questão da criminalização? Em relação à questão, por exemplo, o Nunes fala, né, do conceito de consolidado e os vínculos pessoais, por exemplo, é uma construção importante. Como é que a gente faz bom uso daquele conceito aberto que é trazido pela lei, né? Claro, não descreditando as ex, mas como é que então a gente trabalha as ex com proteção do território, e aí a gente trabalha, por exemplo, esse vínculo que pode ser um vínculo pessoal para caracterizar essa consolidação, né? Então, eu acho que a ideia é captar aqui essas contribuições, eu acho bastante pertinente. Em relação à arrecadação de bens vagos, também, né, surgiu aqui, a gente já tinha no Código Civil a questão, né, dos bens vagos e a possibilidade, e como é que a gente faz então avançar? Agora, a arrecadação de bens vagos, ela não é um instrumento de titulação, ele é um instrumento de suporte, que eu vou conseguir adquirir bens que estavam vazios para destinar. De novo, que argumentos que a gente pode usar, porque na própria lei fala poderá ser usado para, né, tais e tais fins. O poderá não é deverá. Então, vai existir discricionariedade? Se o né, um prefeito como Dória entender que é super importante que a gente fomente o mercado e ele arrecada um bem vago e passa por uma empresa, tem alguma ilegalidade nisso? Ou como é que a gente entende esse poderá? Então, eu acho que a ideia é a gente ter um grupo aqui que construa ou tente construir argumentos de enfrentamento, de promoção, né, e que faça esses, que leve isso para frente. Então, eu deixo só como sugestão, talvez aqui de encaminhamento, que a gente tente montar um grupo de trabalho que tenha uma agenda de encontros, por exemplo, e que paute alguns temas em que a gente possa construir. Não sei se a Defensoria tem condições de fazer isso como aqueles encontros que foram feitos em várias das leis que foram discutidas, ou quem puxaria isso. Falei que eu tenho tempo... Não, é que a gente já... Eu tenho tempo cronometrado, né? Não, perdão. É que a gente já estava fazendo isso. Na verdade, a sugestão agora é ampliar esse grupo e a centralizar a Defensoria para que articule esse processo. Isso, mas focando talvez nessas formas de avanço, sabe? Que argumentos que a gente vai focar para avançar, porque eu acho que tem um grupo muito importante já
constituído e muito focado questionando as inconstitucionalidades e tudo mais, mas isso vai demorar a ser julgado, né? Enquanto isso, a gente não pode deixar o bonde passar, né? Então aí fica essa questão de sugestão de tentar montar esse grupo e tentar montar uma agenda de discussão e temas que podem ser aprofundados. Bom, também não vou responder as perguntas pontualmente, né? Mas queria em relação ao direito de laje, eu realmente, lendo a lei, não entendi como que ele... não consegui fazer, espacializar aquela aplicação. Em nada, assim, sabe? Na responsabilidade técnica e tal. A questão é que ele existe... né, como fato, mas pelo menos a leitura que eu fiz é que ele não é possível se normalizar, ele entrar numa norma, assim, né? Ele existe, isso tudo que a gente falou, são contratos verbais, muitas vezes você constrói em cima, você tira meu telhado de telha, faz a laje, eu me beneficio da laje, né? Minha casa vai ficar mais confortável e você constrói em cima e tá tudo certo, né? Eu já tive casos assim de morar, falar assim, então essa unidade vai dividir 50% para um, para outro. Falou, não, o terreno é meu, a laje que é dele. E o morador da laje também falava assim, o terreno é dele, a laje que é minha. Então tinha um acordo, mas como que você traz isso para uma base fundiária que tá no chão, né? Eu acho difícil de aplicar, né? Uma questão mais geral, assim, que eu acho que está na questão da Luciana e também sobre a mediação de conflito, né? Pensar na mediação de conflito de uma maneira mais ampla, né? A gente tem discutido lá na Piabiru com outras assessorias técnicas que tem uma dimensão da assistência técnica que é de atuar nessas áreas de resistência, nas áreas de conflito, de poder produzir contralaudos, né, que muitas vezes são o Estado, né, são as prefeituras que estão violando os direitos, né, do jeito que a defensoria faz, né, quer dizer, muitos casos ter uma proteção da comunidade e uma proteção independente, né, que ajude num argumento técnico para contrapor outros argumentos técnicos que venham dos poderes públicos e tal. Acho que isso é uma construção, não é simples, e eu queria lembrar que para arquitetos, urbanistas, ainda é mais difícil do que para os advogados, né? Que ainda tem a defensoria pública ou advogados populares que no limite defendem bandidos, né? A gente estava falando aqui na terça-feira, né? O advogado, ele pode defender, você pode matar a sua mãe e tem direito de defesa, né? Um arquiteto urbanista que atue num loteamento, por exemplo, numa ocupação, ele pode ser acusado de loteador clandestino, né? Tem muito menos proteção nessa relação direta com as comunidades, com os ocupantes, do que os advogados, né? Então é preciso que esse tipo de ação saia da sombra também, que tenha o reconhecimento dos conselhos, né, dos sindicatos, né, de arquitetura, de urbanismo, dos conselhos de engenharia e tal, para que essa ação saia da sombra e que possa apoiar de maneira efetiva esses processos de mediação de conflito, né, tecnicamente, para dizer é consolidável ou não é, né, então isso são argumentos técnicos que se somam aos argumentos jurídicos, né. E por último, acho que a questão da gentrificação e da valorização de como essas ações de titulação podem provocar a expulsão das famílias mais vulneráveis, né, dos territórios, dos assentamentos precários, enfim.
E isso é uma coisa que a gente faz parte da contradição da nossa cidade capitalista. Todo mundo aqui falou assim, né? Não, como que prevalece o direito, como que prevalece a cidade de todos, a cidade da moradia e tal. Mas a gente está numa. A gente vive nisso. E aí é a propriedade que regula, né? Então a titulação ela é o limite disso, mas é a propriedade que regula. Tudo que a gente está fazendo aqui é inventando uma propriedade sobre uma base que não existe, né? Tudo que fizemos, tudo que vivemos fazendo, é inventando propriedade sobre uma base, sobre a base da posse, enfim, né? Não estou falando do ponto de vista jurídico, enfim, mas é como que a gente... Então as ações de urbanização provocam expulsão, né? Então, quando você vem para melhorar a condição de moradia, você provoca, também expulsa as pessoas. As melhorias urbanas na cidade toda expulsam as pessoas. Quer dizer, isso... Exato. Exato, então não é proibir a venda, não é, é condenar aquela pessoa, né, a não trocar, não sair de lá nunca mais, né? Então você fala, olha, que você não pode mais vender, não pode trocar, você condena a pessoa a não participar, né, assim, fica tudo titulação, tudo de segunda classe, comercialização de segunda classe, isso vai dando margem para todas as informalidades, né, que a gente vem falando aqui. Então aí é uma contradição que a gente tem que viver, né, e não é lei, não é nada que vai dar conta disso, né? A lei aqui, eu acho que é um meio para a gente, de fato, chegar na melhoria das condições de vida, que é o que importa. Isso é uma coisa que é concreta, física e tal. Permite uma colocação rapidinho. Sobre o direito de laje, eu entendi que é no momento da reurbanização. É. Não no futuro de poder estar vendendo espaço para se construir alguma coisa em cima da minha casa. Eu tinha entendido isso. Não é que é no momento, somente nesse momento que tem o direito de laje, onde já está construído. É que está desvinculado a questão da urbanização com a regularização, né? com o processo de titulação. Então... Não, o único requisito claro é que a pessoa precisa ser proprietária, né? Então, se a área não está regularizada, ele não é proprietário. Então, ele não tem como fazer a cessão de direito de laje. Então, qualquer coisa que queira se inventar, né, sobre direito de laje, primeiro pressupõe que aquela área esteja regularizada e o seu João, se quiser passar para a Dona Maria essa cessão de laje, primeiro o seu João precisa ser proprietário daquele imóvel. É o requisito básico, claro, que está na lei. O resto, depois, a gente pode estar interpretando, mas sem isso não existe direito de laje. Então, pressupõe, né, como você está colocando, sim, que precisa ter regularização, precisa ter a titulação, e a pessoa precisa ser proprietária, né, para poder fazer isso. Não está vinculada. E a questão... Não está vinculada, mas ela precisa estar regularizada. Né? Aquilo que ele perguntou também da responsabilidade técnica, não está vinculada? Não tem nenhuma vinculação com isso? Tem que respeitar a legislação urbanística, código de obras, tudo, né? Imagino. Não, mas... Como... Nem precisa. Exato, é. Gente, eu sei que os questionamentos são muitos ainda, mas a gente precisa finalizar. Eu quero agradecer aos nossos palestrantes, a Juliana, o Nelson, a Júlia e o Caio, por terem ficado aqui até essa hora e participar de todos os debates que a gente propôs. Só uns últimos avisos. O material apresentado, todos os eventos aqui da IDEP, que a IDEP organiza, junto com os núcleos ou unidades, ela fornece o site. Então, acredito que no máximo em uma semana, você entrando no site da escola, da defensoria, clicando no... vai ter um link com essa fotinho do evento e vai ter todas as apresentações que foram feitas aqui hoje. Em relação aos certificados, quem assinou a lista de presentes e colocou e-mail, dentro em breve também receberá um e-mail da escola com o certificado. Ou então, se quiser dar um tempo e não receber, é só mandar um e-mail para a escola também. Eventuais sugestões ou caso a gente tenha novos encontros para discussão, quem tiver interesse e crítica, sugestão relativa ao evento de hoje, pode encaminhar um e-mail para o núcleo, que é esse e-mail que consta também no folder que vocês receberam na pastinha ali na entrada. Eu agradeço a presença de todos e
sobre a questão do ofício para o tribunal e para os ministérios. A gente conversa sobre isso. Tá certo. Não,